Já pensou que o criador da obra de Naruto, Masashi Kishimoto, repleta de personagens, né, de poderes, flashback e tudo mais, já pensou que ele poderia simplesmente esquecer de colocar o Byakugan no moleque? Exatamente, galera. É confirmado que o Masashi Kishimoto simplesmente esqueceu de dar o Byakugan pro Boruto. Quando ele pensou no Boruto, ele esqueceu tudo sobre o clã Hyuga e criou o conceito do Boruto como um Naruto 2.0, né? E aí, quando ele lembrou do Byakugan e das outras habilidades do Hyuga, Boruto, Naruto The Movie, já tava sendo animado. A história tava pronta, né? Não tinha como voltar atrás. E aí, deu no que deu. Boruto sem Byakugan. Já pararam pra pensar que o mangá de Naruto acabou em 2014? Em 2015 saiu o filme de Boruto? E em 2016 veio o mangá de Boruto e só em 2017 a gente viu o Jogan recebendo foco? Olha essa cronologia. Já que a Himawari não lutou durante o filme, deu pra incluir o Byakugan nela como canônico, né? E aí, a gente viu isso no episódio que o Naruto virou Hokage. Ah, Pedro, por que você deu essa explicação toda se a resposta era porque o Kishimoto esqueceu? Eu já trouxe outros vídeos falando sobre o motivo do Naruto ser loiro e coisas parecidas, né? E lá eu dialoguei tanto pelo motivo real, ok? Real, quanto o que dá pra considerar, né? Válido naquele universo. O Kishimoto esqueceu. Mas logo que o anime de Boruto começou, ele tacou o Jogan no moleque. E não existe nada de Jogan no filme de 2015. No mangá, o Boruto tem o Jogan na cena do futuro contra o Kawaki. E não tem no resto da história até o momento. Eu não tenho certeza se o Kishimoto ou o Kodak, né, que criou o Jogan pra acertar as coisas, digamos assim. Eu imagino que tenha sido o Kodak por ele ter sido o roteirista principal do anime e do mangá lá no começo. E o Kishimoto aprovou a ideia. Caramba, você esqueceu? Caramba! E agora? Agora deixa. Então foi isso. Agora faz sentido o vídeo sobre o Naruto engravidar ele mesmo, né? O criador da obra esqueceu da esposa do Naruto na criação do filho deles. Se o próprio Kishimoto não tivesse dito que esqueceu, daria pra considerar aquele vídeo canônico. Olha isso. Mas vamos lá. Agora, nos últimos capítulos de Boruto, a gente teve uma confirmação bizarra sobre a Himawari. O Daemon é um dos ciborgues que o Amado criou e esse pivete não é brincadeira. Ele solou GG o Cold lá, que é pra ser um cara mais forte que o Jigen. Solou também num hit o Boruto e o Kawaki. Esse cara mega apelão não liga pro poder de ninguém. Não liga pro poder de ninguém. Por quê? Porque ele tá simplesmente acima de todo mundo. Mas quando ele olhou pra Himawari, ele sentiu um poder tão intenso que ele se cagou. Exatamente isso. Desculpa a palavra, desculpa a palavra. Escapuliu. Ele fez caquinha nas calças. Popozinho. Ele confirmou, esse cara casca grossa aí, o Daemon, confirmou que a Himawari tem um poder oculto, misterioso, e até agora já não sabe nada sobre isso. Eu tenho certeza que o Kishimoto não planejou isso desde o início. Mas ele pode usar uma desculpa do poder oculto da Himawari pra explicar ela ter o Byakugan e o Boruto não. Olha que legal.